De costas para a plateia, eu desenrolo a toalha dos cabelos, coloco uma touca de silicone, visto um maiô e me lanço ao mar. Ao mar aberto e livre, ele quer me pegar pela cauda, o mar. Eu devia ter uns 5 ou 6 anos e esse foi nosso primeiro encontro, meu com o mar. A cidade era Salvador e a praia era o Farol da Barra. Eu sou da Amazônia. Minha mãe não gosta de lembrar. Havia vento, sol, sal nos olhos, nos lábios e uma imensidão de areia pela frente. Olho para a plateia, suspiro e sorrio. Antes de ir à praia, tomei um banho de chuveiro. O piso era de ladrilho vermelho e havia uma mureta que segurava a água e transformava o pequeno box numa banheira. As cortinas eram de plástico transparente. Havia ainda um rádio e a voz de uma mulher que cantava sobre alguém pequenininho. Mas eu vim de lá pequenininho. Eu acreditava que era para mim que ela cantava. Eu vim de lá pequenininho. Mas eu vim de lá pequenininho. Alguém me avisou para pisar nesse chão devagarinho. Alguém me avisou para pisar nesse chão devagarinho. Depois da imensa faixa de areia, a água molhava meus pés pequenos com força. E então o mar por inteiro. E um novo método de respirar. Tudo queimava e salgava por dentro. Ao mesmo tempo, tudo parecia tão branco, tão longe, tão macio, o algodão doce girando, girando, algodão branco. Sobre nossas cabeças, o alto turquesa de doer de vista. No horizonte, milhares de sereias de papel e as garras do calypso, tanto mar, tanto mar. A Damastora gigante era muito feia, mas eu não tive medo. E houve o grito da minha mãe. Minha mãe não gosta de lembrar. Sento na beira do palco e balanço as pernas como se estivesse experimentando a temperatura da água com os pés. Finjo que molho as mãos, a nuca e o rosto. Faço o gesto de jogar a água para cima com as mãos. Acho que morri por um breve instante naquele dia, mas não fiquei traumatizada por isso, nem com medo do mar. Pelo contrário, desde então, passei a nadar diariamente. Acordo, tomo café, ponho o maiô, a touca e vou nadar. No caminho lembro sempre de A Dama do Mar, uma peça de Henrik Ibsen com aquela barba maluca e a imensa cabeleira branca revolta. Ibsen me lembra um leão marinho que vejo dormindo de vez em quando nas rochas da praia. Ibsen é um leão marinho. A Dama do Mar é aquela mulher esquisita que brinca com as conchas, coloca-as no ouvido e não tem ciúmes do marido, o cientista que afirma que o primeiro elo da nossa cadeia evolutiva é o peixe. Com os braços para os altos, eu me alongo, balanço a cabeça positivamente para a plateia. Sim, o peixe. Faço uma pausa. Som de apito de navio. Gritos de gaivota. Isso me faz sentir livre. Nadar é abraçar-se com a liberdade e mover-se nela. O mar facilita as coisas para mim. Minha mãe entra no palco também de maiô. Sorri para mim, se aproxima e senta ao meu lado, molha os pés na água e sente frio. No verão, as águas daqui são muito frias. Deve ser por causa das correntes marinhas. Naquele dia, quando eu tinha 5 ou 6 anos, só voltei à superfície após reconhecer a voz da minha mãe. Olhei seu rosto e no instante seguinte vomitei em grandes jatos toda a água salgada que eu havia engolido. Minha mãe não gosta de lembrar. Minha mãe sorri para a plateia. Vou nadar. Quer vir? Estendo a mão para minha mãe. Não se preocupe. As focas e leões marinhos estão dormindo nas rochas. Vamos, entre devagar. Talvez haja algumas arraias, como aquelas da Praia do Bispo, mas não se preocupe. Se elas picarem seu pé, basta lavar com água e solução fisiológica. Depois muita água morna para não infeccionar. Venha, vamos nadar. A luz vai diminuindo, até que reste somente um foco de luz azulada sobre o fosso que divide a plateia do palco, onde estamos sentadas. Todos os dias eu me banho nessa água,
aprisionada entre esses dois rochedos. Eu o chamo de mar. Aponto o fosso com o dedo. Eu a chamo de mãe. Aponto minha mãe com o dedo. Eu a divido com mais duas irmãs. Mas não sinto ciúmes.